Hoje a gente vai passear um pouco numa praça em Polanco. Polanco, para quem não conhece, é conhecida como a Beverly Hills mexicana. E é muito bonito aqui, muito, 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 muito bonito. A gente já deixou o carro estacionado aqui no estacionamento, tá? Estamos subindo aqui a rampa, por onde a gente entrou, porque é a única entrada e saída que tem. E a gente está indo lá na praça, fica aqui pertinho e eu vou mostrar tudo para vocês, tá bom? Se você não é inscrito no meu canal, por favor, se inscreva, tá bom? Para você acompanhar mais vídeos assim, sobre a cidade do México e sobre outras coisas também que eu costumo fazer. E já deixa seu like também para dar uma força aqui pro canal, tá bom? E vamos que vamos conhecer um pouco, vou mostrar para vocês, é muito bonito, eu adoro. Polanco é realmente um dos bairros aqui na cidade do México que é muito, muito, muito bonito e muito visitado pelos turistas também, tá? É isso aí, vamos lá. Gente, pelo amor de Deus, cadê o Omar? Omar? Ele tá ali dentro. Ah, tá vindo. Tá vindo. Omar? Tá indo no banheiro. Ele tem que ir no banheiro, né? Olha ali, aquele ali é um ônibus. Que é o Touribus que tem aqui na Cidade do México. E a gente já combinou de ir, ainda não deu tempo de ir nesse Touribus, mas a gente vai com certeza. Ele funciona todos os dias de segunda a domingo na Cidade do México. Muito legal mesmo. Ele vai em todos os pontos turísticos daqui. Essa foi provavelmente a primeira. México es Tolteca. Ah, a primeira cidade mexicana. Que carrinho legal. Eu adoro esses carrinhos pequenininhos. Provavelmente é elétrico. Ai, que restaurante chique. Não, em realidade não estou com hambre. Ai, Plaza. É o que? É um restaurante? La Fontaine. Ai, esses fusquinhas modernos é tão bonito. Ai, que legal. Ai. É uma chuva. Se não construye, por lo menos coopere a la conservación de los CO2. Sí, verdad, ¿no? Si ustedes no construyen, al menos cooperan con la conservar, con la conservación. Mira qué predio bonito ese. Ese allí de atrás, olha. Tiene unas esculturas muy bonitas, un trabajo muy bonito. Tem muitas cafeterias e restaurantes aqui cerca, não? Ai, quantos perritos bonititos. Estamos
sendo doação, será? Adoção? Não sei. Ai, que árvore legal, olha! Bem no meio do caminho. Uau! Que árvore legal. Bem no meio do caminho. Mira. Uau, aqui tem um monte de... Não sei, acho que é restaurantes, cafeterias. Logo aqui na frente tem um lago muito sujo. Pero está bem. Está tudo muito bonito. Uau, muito bonito para passear, trazer os peritos, os cachorrinhos, as crianças, a família, muito bonito. Ou simplesmente vim só. Policiais, olha o cachorrinho. Que lindo. Ai, ali tem outro lago. Tá mais clarinho, mais limpo, parece. Ah, que legal, tem uns barquinhos. Ai, mira, amor. Sim. Graças, Senhor. Ai, os cachorrinhos, mira. Ai, que fofinho. Olha o cachorrinho branquinho, igual o Messi. Parece muito com o Messi. Olha o barquinho. Uau, que legal isso. Que divertido. Vamos ver. Filmar um pouco os barquinhos. Que legal. Tchau de aluguel. Está muito divertido. Olha, mira a quantidade de barquinhos. São barquinhos de aluguel, né? Ah, que legal. Olha. Ai, mira, aí está o brasileiro. Aqui está um barquinho brasileiro. Ai, que chido. Aí tem cachorrinhos na frente, ó. Ahorita não. Graças. Está muito bonito aqui. A gente já veio aqui uma outra vez, né, Omar? Só que eu não tinha filmado nada, não tinha mostrado nada no YouTube. É a primeira vez que eu mostro essa praça de Polanco no YouTube. Aqui é muito bonito, extremamente bonito para passear, caminhar. E realmente me encanta. Muito, muito bonito. Tem muita gente com cachorrinhos, que traz seus cachorrinhos. Como é que é o nome dessa praça? Lincoln. Essa é a Praça Lincoln. Ah, é, tem uma estátua do Lincoln, não? Tem estátua do Lincoln. Muito bonito. Aqui na época que eu vim aqui não tinha muitas. Não tinha muita gente. Parece essa escultura. O Mar vendo as roupas ali, as roupas mexicanas. Como são bonitas. Cheias de bordados. Ah, aqui tem outra escultura na praça. Muito bonita também. Ah, Espaço Cultural Nelson Mandela. Não é Lincoln. É Lincoln? Porque aqui está escrito Espaço Cultural Nelson Mandela, ó.
No, pues este solo este espacio es eso. Ah, entendi. Solo essa casinha aqui é o Espaço Cultural Nelson Mandela, né? Entendi. Compreendi. Mas o nome da praça é... Lincoln. Lincoln. Que bonito. Olha que escultura legal também. Que tá aqui. De um homem. Ai, que legal. O que tá escrito aqui? É agradeço. Nome da escultura. Gente, eu amo escultura, então quem me acompanha aqui no canal já há algum tempo já deve ter percebido isso. É um homem e uma mulher. Apoio. Apoio é dar-lhe ilusão a la esperança e abraçar o dolor com grandosura. Está muito linda essa escultura. Nossa, muito, muito linda. Extremadamente. Me encanta, nossa, como me encanta, viu, gente? E o mais bonito dessa praça aqui, desse lugar, é as pessoas, a quantidade de pessoas, né, que tem. Tá voltando a normalidade por conta da vacina. Olha esse pé de coco. Que lindo, que hermoso. Muito, muito, muito bonito. E olha essa outra escultura. Esse daqui é baseado em prédios, ó. Tá vendo que tem um monte de prédios. Tá muito bonita também essa escultura. E como eu tava falando, gente, vai vir uma chuva. Vai vir uma chuva. Só tô escutando esses raios aí, trovões, esses trovões, né? Uma chuva, vai vir uma chuva, meu Deus. E como eu tava falando, o mais bonito daqui é de fato as pessoas, né? A quantidade de pessoas que estão na praça, né? Que estão caminhando, andando, passeando com seus filhos, seus cachorrinhos. Aqui tem outra escultura, ó, também muito bonita. Ela tá dentro de um vidro, creio que para conservar, né? Melhor, porque ela é bem detalhada também. Se chama Los Quatro Elementos, Água, Tierra, Fuego e Aire. Está muito bonita também. E aqui, gente, aqui é um lugar onde tem pássaros, né? É um aviário, como diz aqui o próprio nome, é um aviário. Só que está fechado, a gente não consegue entrar. Mas tem pássaros aí dentro. Muito legal. É bem grande, ó. É bem grande. E tem bastante pássaros aí. Algumas espécies mexicanas, lógico, né? Olha essa outra escultura ali, muito bonita também. E como eu falei, quem já me conhece aqui há algum tempo no canal sabe o tanto que eu amo esculturas. Gente, olha um esquilo. Eu não sei se vocês vão conseguir ver. Mas olha um esquilo ali, ó. Ó. Demais, né? Tá meio embaçada a câmera. Mas acho que vocês conseguiram ver o movimento dele. Se eu conseguir pegar o outro esquilinho, eu mostro pra vocês. Tá? É realmente muito bom andar por aqui, passear. Olha os cachorrinhos. As crianças. Ai, que legal. Sim, mas ahorita de verdade não tenho dinheiro, amor. Que legal, né? Eu adoro. E é sempre muito, muito bem movimentado, principalmente pra lá, ó. A gente vai dar a volta ali. O que que você acha da gente voltar e dar a volta por ali? Porque aqui vai demorar, é muito longo. A gente vai dar a volta por aqui, ó. Porque ali, se a gente for nesse outro caminho aqui atrás, vai demorar muito, é muito longo, não tem uma passagem. A gente vai entrar por aqui. Muito legal.
É uma praça assim muito bonita. Que legal. Que legal. Aqui é a entrada para o parque das crianças, ó. Aqui é o senhor que vende burburas. Aqui é a entrada para o parque também, né? Ai, que legal. Entra outra entrada pro parque, só que tá fechada essa parte aqui. Gente, os pés de coco são lindos. Ó, eu vou filmar ali em cima. Eu acho esses pés de coco maravilhoso. Chega perto de um pra mostrar pra vocês. É muito bonito. Muito bonito. Os caules das árvores escuras. Deixa eu passar por aqui. Os caules das árvores escuras, olha, misturado com esse verde. Eu acho extremamente bonito. Olha um senhorzinho ali tocando o seu saxofone. Acordeão. Acordeão, né? Sim. Saxofone, é? Não, saxofone é o... Ah, deixa eu filmar ele. É muito legal para caminhar. Tem muitas casas bonitas aqui, não? Olha essa aqui, bem bonita. Bem antiga também parece. Parece ser. Aquela outra ali também. Bem detalhada, né? Os detalhes das portas, das janelas. Estão bem trabalhados. Isso é muito interessante. Logo ali na frente tem um letreiro. Creio que é Miguel Hidalgo, né? Creio que é de Miguel Hidalgo. Muitas graças, senhorita. Muitas graças. Aqui é uma feira de artesanato também. Coisas culturais, né? Típicas da região. Muito bacana. Tem vários cafés aqui ao redor. Você quer entrar lá dentro? Parece ser bem... Ali tem um... É, tem um lugar bem bacana ali dentro. A gente volta. Vou entrar. Está muito bonito aqui. E é bem policiado também, né, Omar? Tem vários policiais por todos os lados. Que a gente vê aqui, que a gente olha, tem vários policiais. E aqui é o letreiro, ó, Miguel Hidalgo. É o bairro, né? O município. O município aqui de Polanco, né? Não, o município se chama Miguel Hidalgo. Miguel Hidalgo. E por que a gente... Então por que a gente veio para Polanco? Não é Polanco? Ah, assim se chama o bairro. Ah, o bairro se chama Polanco, mas o município se chama Miguel Hidalgo. Ah, entendi. Tá muito bom. Ali tem outra estátua, bem legal também. Vou mostrar para vocês. Está muito bonita. É um que está todo mundo despido. Cavalo, o homem, a mulher e a criança. Olhem. O homem mostra suas genitales. Olá, vocês viram? Eu dei um zoom. Ai, Deus do céu. Muito legal. Ai, Deus. E é isso, gente. É isso, aqui é muito bonito. Cheio de cafeterias e restaurantes. Olha que cachorros lindos. Meu Deus. Uau. Estão muito bonitos. Olha o homem cheio com um monte de rosas vermelhas.
sempre uma novidade. Muito bonita e boa. Ai, que cafezinho bonito. Ah, os mexicanos adoram rosas, gente. Olha quantas eles vêm. Olha, sempre em qualquer lugar que vocês vão andar, vai passar, vocês vão encontrar. Sejam elas artificiais ou verdadeiras, né? Olha o artesanato, que lindo. A senhora praticando. Olá. Olá. Está muito bonito. Ai, olha esse cachorro. Você quer fazer cocô, ó. Pobrecito. Vamos. Está super necessitado. Oi, bonitos. Vamos entrar ali? Ali tem uma feirinha de artesanatos também, gente, ó. Muito típico. Ai, que legal as meninas vestidas de roupas. Que tis legal. Muito legal elas tirando foto. Muito legal. Ali também tem mais pessoas vestidas com roupas típicas. Está muito legal. Hoje, nossa, é só surpresas, né? A gente só encontra coisas novas e diferentes quando a gente visita a cidade do México. Está muito bonito. A moça e o rapaz vestido com a máscara. Que legal. Aqui é um... Como é que é o nome disso? Auditório? Palco? Ai, que legal. Super legal. Você está fazendo peça de teatro, é? Estão fazendo peça de teatro, alguma coisa assim aqui? Ai, que legal. Gente, ó, estamos prestes a... Próximo do dia da independência mexicana, que é dia 12, 11? 15. Dia 15. É o dia da independência mexicana. Então, os mexicanos costumam fazer vários tipos de comemoração com relação a esse dia. Inclusive, vocês podem ver, tem muita gente com bandeiras mexicanas, né, por toda a rua. Nas casas, vocês reparam, assim, quando eu filmo, sempre tem alguém com uma bandeirinha mexicana. Alguma casa com uma bandeirinha mexicana. E é bem legal. Vamos esperar ver o que eles vão fazer aqui, que eu estou louca para acompanhar. E filmar para vocês. Muito legal. Eu adoro esse tipo de coisa. De filmar e mostrar para vocês esse tipo de coisa. É bem interessante. É bem cultural. Para vocês conhecer um pouco também sobre o México. É um país assim muito bonito. Uma cultura muito forte. Gente, eu quero fazer uma foto com eles. Será que eles aceitam? Eu vou perguntar. Eu vou lá perguntar. Porque aqui tudo é pago, né? Tudo eles querem dinheiro. Será que eles vão querer dinheiro até pra foto? Ai, eu tô com vontade de ir lá. Vamos lá. Vamos lá perguntar. Você tira a foto pra mim? Você tira, né? Você tira, né? É o seguinte, eu consegui pegar uma foto com duas moças, vocês vão ver aqui, muito bonito, muito divertido e muito legal, muito típico, né, mexicano. E eu perguntei se ia ter alguma apresentação, porque realmente eu achei que ia ter alguma apresentação, eles falaram que já acabou a apresentação, não vai ter outra. E eu fiquei aqui esperando pra ver se ia ter alguma coisa, não vai ter. Não vai ter, mas compensou, assim, sabe? Ver um pouco. E se a gente tiver a oportunidade de filmar alguma coisa, assim, que seja bem... Alguma dança mexicana típica, eu vou estar mostrando aí, filmando pra vocês, se eu encontrar. Mas é como eu falei pra vocês, a gente anda aqui na cidade do México e sempre tem alguma novidade, sempre tem alguma surpresa boa, sempre tem alguma apresentação, alguma coisa, que seja uma rosa, que seja alguma coisa, sempre tem. Então é isso, tá? Eu vou estar mostrando aqui pra vocês tudo depois, se eu encontrar alguém dançando por aí, ou tocando alguma coisa, ou fazendo algum artesanato, como eu tenho feito, tá bom? E infelizmente a apresentação acabou, a gente chegou tarde, mas é isso.
É isso, a gente nem sabia que ia ter apresentação, foi uma surpresa. É como eu falei para vocês, a gente anda pela Cidade do México e sempre encontra surpresa, sempre se depara com uma coisa nova, com um artesanato, ou com uma dança, ou uma música, qualquer coisa, tá? É sempre uma surpresa, sempre, sempre. Vou mostrar mais um pouco aqui para vocês, vou continuar mostrando, tá bom? Ai, que legal os menininhos andando de skate. A gente vai lá naqueles cavalos ali, ó, que ali tem uns cavalos com... Como é que é o nome, meu Deus? Ai, gente, uma fonte ali, com dois cavalos. Vamos lá. Está seguro? É que é muito, muito cara essa região aqui, então não sei se compensa muito. Ai, gente, que legal, o pessoal tomando vinho, comendo massa. E assistindo futebol. Ai, que legal. Que isso? É um quadro. Não sei se dá pra ver direito aí, mas é um quadro. Fine Arte. É uma loja que vende artes. Aqui tem muito isso, olha. Segura outra loja que vende artes. Olha, eu adoro esculturas, nossa. Arte popular mexicana, mira. Nossa, se eu pudesse, compraria um negócio desse pra pôr numa sala. Na minha sala de estar, assim, pra ficar bem bonito. Cuidado, não quebra, hein? Está muito bonito pra pôr na sala de estar com sofá branco. Quanta arte tem, olha, gente, típica mexicana. Está muito bonito, olha esse galo. Realmente muito bonito. Muito, muito bonito. Eu adoro esculturas. Eu realmente gosto muito de esculturas, né, Marcito? Ai, tem até um negocinho ali, ó. Retido. Vamos ver aqui. Retido. Olha, cheio de bandeirinhas mexicanas. Ai, que legal, lugar legal. Quando eu vim aqui, esse restaurante estava fechado, gente. Ele não estava aberto. Que legal esse lugar, nossa. Muito, muito legal. Típico, né, mexicano. Olha as fontes ali de cavalo. Com o cavalo. Muito legal. O Mar tá aqui, ó, olhando o cardápio, o menu. O menu do restaurante. Pra ver o que tem. Ordem de guacamole. Lunes poblano, martes yucateco, miércoles michoacano. Que? Sim, pode ser, pode ser. Vamos por allá. Vamos comer aqui, donde tu quieras. A ver, ve, si te gusta, porque si no te gusta. Hola, hola. Denos un momento. Salsicha, corneto topos. ¿Tiene sándwich? Vamos a ver. Sí. Sí. Si no te gusta, aquí vamos a ver. No, pero tiene ensalada, ¿no? A ver, vamos a ver otro. Porque... ¿Quieres ver otro? Está bien. Muchas gracias, señor. Es que soy muy friscurrenta. Disculpa. Es que soy muy friscurrenta. Esta fue buena, ¿no? Ai, Deus. Ai, que bonita essa sacada aí. Como que tudo está muito apretadito aqui, não? Muy... Está bonito. Junto. Está como todos muito acorredores, assim. Como todos muito abraçaditos. Todos muito abraçaditos. Sim. Sí. Vamos seguir, vamos por aqui. Oh, como eu falei pra vocês, ó, bandeira mexicana ali, ó, na janela. E se eu ver mais alguma, eu vou mostrar pra vocês, tá? Mas os mexicanos chegando assim, a época da dia 15 de setembro,
que é o dia da independência mexicana, eles colocam, ó, as bandeiras assim nas portas, nas casas, nas janelas. É igual os americanos. Os americanos também fazem isso. Só nunca vi os brasileiros fazendo isso. Sim, também põe bandeira. Não, nunca vi. Em sério que nunca. Não morei em Brasil como 30 anos da minha vida e não... Nunca vi. Já morei em vários estados, vários lugares. Não põem bandeiras? Não põem bandeiras. Põe na época da Copa do Mundo, né? Por exemplo, vão torcer pro Brasil. Mas não são todos também, só são alguns. Né? Não é toda. Por exemplo, é muito difícil você ver. Não é uma coisa comum, igual aqui. É mais comum, né? Não tão, mas é mais comum, muito mais. Esse aqui é outro restaurante, gente. Agora vamos ver o menu. É muito bonito também, olha. Aqui o menu. Só acessar aqui o menu. E a gente consegue ver. Ai, que... Muitas graças, senhor. Torritos. Pizzas, tem pizzas. ¿Quieres comer pizza? Vamos comer una pizza. Ok, vamos a comer una pizza. Oh, espérame. Está perfecto. Vamos a buscar pizza. Pizza, antipastes, son antipastes, gente, é... Olha o cara das flores, estou falando que é tudo uma surpresa aqui, uma novidade, toda vez. Antipastes são pastas, são macarrão. Ensalada, ensalata, só no caso saladas. Salse, são molhos, salsas, dulce, tierno de chocolate. Esta, ou aqui ao lado há outra. Vamos a ver de al lado também. Sim? Sí? Sí. Muitas graças, senhor. Muitas graças. Ai, aqui vão tocar. Ai, que chido. Que eles ficam tocando. Esse instrumento muito legal. Olá. Viu? É o somzinho que faz. Uma venda de bebidas. Gente, a gente estava vindo para cá e a gente encontrou uma passeata. Não sei do que era, mas tinha muito fusca e muita bandeira mexicana. Não sei do que era, mas estava muito legal, assim, sabe? Ali na reforma, na avenida principal do México, estava tendo uma manifestação. Não sei se era manifestação, tampouco, ou se era alguma passeata em comemoração ao 15 de setembro, né? Da independência mexicana. Mas que estava muito bonito, estava. E tinha uma quantidade enorme de fuscas. Eu não sabia que aqui no México tinha uma comunidade de fusqueiros. É muito legal, olha só, decoração. Fratelli la Búfala, queres comer aí ou não? Vamos em Fratelli la Búfala. A gente vai comer pizza. Então, vamos ver como é o menu ali do restaurante. Pra gente... A gente vê o que é bom, né? Porque eu sou uma pessoa muito frescurenta, vocês sabem disso, né? Eu sou uma pessoa que não me adaptei muito bem ainda à culinária mexicana. Mas tem algumas coisas que são muito boas que eu como. Olá! Tem menu? Menu? Sim? E é assim, gente. A gente sempre chega, perde a carta pra olhar antes. Porque... Eu sou uma pessoa frescurenta, ó. Fratelli la Búfala. Está muito bonito. Olá, que tal? Boa tarde, bem-vindos. Olá. Oh, graças. Ah, é que escaneou. A gente vai ter que escanear, ó. Aqui porque já está chovendo, Alex. Você escaneou aí? Sim. Então a gente vai escanear para ver o menu. De Fratelli la Búfala. Vocês também, ó, que estão acompanhando aí, ó, se quiser, ó, dá uma olhada aí e olha o menu. A gente vai, vou deixar esse negócio ali. Ahorita está carregando. Está carregando. Nossa, o doce ali parece ser muito bom, olha.
Tô olhando ali o doce da mesa da vizinha ali, olha. Gente. Mira, hay sopa, ensalada, bom, pasta, pizza. Olha aquí, menú. Pizza, margarita. Boloñesa también está buena, la parte picante, ¿no? Pero podemos pedir para retirar. ¿Tiene pizza vegetariana? Pizza vegetariana. ¿Es la margarita? Ah, la margarita, claro. Ah, entonces vamos a quedarnos y comer la margarita. ¿Está bien? ¿Para llevar o qué? Para comer aquí. Disponibles mesas, ya solo tengo aquí afuera. ¿Podría estar ahí? ¿O qué es? Es que va a llover. Discúlpame. Lo siento mucho, estamos súper llenos. Entonces, sentamos aquí cuando salir alguien, podemos... ¿Sí? Está... Muchas gracias, señorita. Vamos a sentar aquí. Bueno, mis compañeros se van a encargar de servicios, esperemos que sea mejor. Está bien. Y... Muchas gracias, señorita. No, no pasa nada. Disculpa, estamos súper. Es que va a llover, ¿no? ¿Quieres que nos vayamos al otro? No sé. No, vamos a ficar aquí. Ya. ¿Cuándo salir alguien, por favor? Sí. ¿Sí? Gracias. Y aquí sentamos nosotros. Y esa mesita bonita. Está haciendo sol, pero va a llover. ¿Tú quieres salir aquí? ¿Sí? ¿Estás seguro? Pues es que aquí está lloviendo, Alaís. O quédate aquí, déjame ir a ver si... Sí, hay asiento allá, ¿sí? ¿Adentro o allá? Vamos a una otra entonces, ya. Señorita, es que mire, ya está lloviendo, nos vamos sí, a mojar. Lo siento muchísimo. Discúlpame, muchas gracias, ¿sí? Vamos a una otra entonces, ahí a gente senta lá, vai ter espaço para sentar dentro, ¿no? Vamos ver también, ¿no? Que está tudo tan lotado hoje aquí. ¿Es do otro lado? É outra pizzaria? Gente, olha ali, dois mariachi andando na rua. Gente, tô falando pra vocês que é uma novidade atrás da outra aqui no México, na cidade do México. É maravilhoso isso. Maravilhoso. Tchau. Ai, meu Deus. ¿Está cansado ya? No, tengo hambre. ¿Tiene hambre? Ahora son 4:30. Generalmente el horario de almuerzo aquí en México es más o menos ese, ¿no? Entre 3 horas de la tarde y más 6 horas de la tarde. El horario de almuerzo en México. A gente voltó para el restaurante que a gente veio ver, ó. Y a gente probablemente va a ficar aquí. Ah, tem uma mesa lá, ó. Podemos sentar. E está bem coberta. Ou tem aqui dentro também. Olá, senhor. Mesa para dois, senhor. Mesa para dois. Adentro, por favor. Muchas gracias. Vamos. Com TV, jogos. Sim, muito legal aqui, o clima tá muito bonito, tá muito bom. Ai, que legal, ele vai deixar a gente sentada aqui. Muitas graças, senhor. Eu ia falando muito obrigado, gente. Ai, finalmente sentamos, olha, que lugar lindo. Muito bonito aqui. Ó, está realmente muito cheio de garçons. Ou muitos, muitos garçons. E é isso, gente. Eu vou pedir aqui e depois eu mostro pra vocês. Tá, voltamos no restaurante. E a gente já tá com o menu aqui, ó, de pizzas. Vou tentar mostrar pra vocês. Tá embaçado aqui, mas
tentar mostrar alguma coisa aqui pra vocês. Pizzas, caprichosa, margarita. Ai, gente, como tá embaçado, hein? Não sei se eu vou conseguir, ó. Tá muito embaçado. Tá muito embaçado. Então vocês vamos escolher uma pizza aqui e depois eu mostro pra vocês a pizza, tá bom? É isso, tá muito embaçado aqui, eu não consigo mostrar, ó. Vai. Gente, tô aqui de volta. Vim falar pra vocês o que eu pedi, tá? A gente pediu uma pizza del pastore. Vocês podem olhar aí, vocês vão ver uma pizza com molho de tomate, mussarela, queijo de cabra, berinjelas, né, no caso aqui, berinjelas assadas, no caso berinjelas assadas, tomate desidratado e orégano, tá? Essa pizza ficou no valor de 255 pesos, mais ou menos aí uns R$50 aí, se vocês colocar no Converso vocês vão ver, é mais ou menos isso. E eu pedi também uma Coca-Cola Light com gelo e para o postre, né, que no caso é sobremesa, para sobremesa eu pedi um tierno de chocolate, que seria mais ou menos um mousse de chocolate, muito bom, muito gostoso. Ele vende muito isso aqui no México, né? E foi isso que eu pedi, tá? Que mais? Aqui é assim, aqui quando o garçom chega para fazer o seu pedido, você tem que escolher uma entrada, o seu prato principal e uma bebida e uma sobremesa. Aqui é assim, tá? Então quando o garçom vem na mesa, ele já pergunta o que que você vai querer, porque ele já fica com a sua ordem, o seu pedido, para quando você for acabando, ele for te trazendo a comida. Tá? É assim aqui. Você fala tudo que você quer logo já no início e eles vão te servindo no decorrer. Conforme você vai terminando o prato, eles vão observando e vão trazendo os demais. É assim aqui, tá? Não é igual no Brasil, é muito diferente, né? A gente vai num restaurante e não é assim, é diferente, né? Você vai pedindo conforme a sua necessidade ali, né? Muitas graças, senhor. E aqui eles são muito atenciosos, assim, sabe? Sempre estão na mesa, atendendo, servindo. Se vê um copo vazio, sempre vem, serve. É assim, bem atenciosos mesmo. O garçom mesmo já veio aqui, ó, já serviu a Coca-Cola, já trouxe a taça de vinho do Amapra. E é assim, e as coisas vão andando, vão caminhando. Eu tô falando aqui, ele tá servindo. É assim. E é muito bom. É muito prático, assim. Eu acho que é muito mais atencioso, assim, muito mais prático. E eu tô olhando aqui, eu na câmera, gente, eu tô vendo que eu tô com dois picadinhos certinho aqui. Mas tudo bem. Não tem problema, não. Eu vou mostrar pra vocês. Gente, a pizza finalmente chegou. Olha, e foi rápido, foi muito rápido. Finalmente vamos comer agora, né? Depois de já ter ido em um outro restaurante, não ter dado certo em alguns, né? Nossa, que bonito. O rapaz vai servir o vinho. Está muito bonito. Muito bueno também. É um vinho tinto, porque vinho tinto sempre combina com massas. Então, por isso que a gente pediu um vinho tinto. Ele, né? Não eu. E olha que pizza mais bonita. Amei isso. O garçom sempre servindo a mesa. São muito atenciosos, gente. Aqui é realmente muito atenciosos. E agora eu sinto muito, eu não vou filmar, tá? A gente vai comer e depois eu mostro o prato vazio pra vocês. O Omar já tá ali com o Gabi e a faca, ó. Já querendo, por favor, fecha logo. Fecha logo a panela. Tchau, gente. Eu tô aqui comendo essa pizza, ela tá ótima, maravilhosa. E eu vi que o garçom serviu esses pãezinhos aqui, ó. Gente, pensa nos pãezinhos maravilhosos, é isso que eles servem. Olha pra vocês verem, quentinho. Esses pãezinhos que eles servem nos restaurantes aqui no México. É maravilhoso, gente, eu amo isso aqui, ó. Eu amo. Eles servem com sopa, ó. O Mar pediu uma sopa pra comer com sopa. Eles servem a torrada, né, a tostada.
Só que esse daqui já não é uma tostada tostada, é um pão mais, mais durinho, mas não é tostado. É, e caseiro também, muito bom. E essa, esse pãozinho, maravilhoso. A pizza tá ótima, maravilhosa. A massa é bem fininha, tá? E realmente é, parece assim, muito caseira. Tem muito caseiro, muito gente, tô voltando aqui porque a gente acabou de comer a pizza, né? E agora eles vão servir o postre, que é, é, deixa eu ver aqui o nome, Tierno de Chocolate, vão servir. E minha bateria tá quase acabando, eu tenho que ativar o modo de auro de economia de bateria. E eu tô com medo da bateria acabar e eu não tenho pra esse vídeo, mas tudo bem. A gente tem um carro, a gente pode ir carregando o carro. E é isso, o Marcinho tá aqui, vou mostrar pra vocês o prato dele, né, a mesa, como é que ficou, sem nada. Os garçons aqui, eles são muito atenciosos, eles te retiram o prato imediatamente, quando percebe que você já comeu, né, eles vêm e retiram. E é isso, gente, vou mostrar aqui, tirar uma foto da mesa. Gente, olha o que chegou aqui pra nós, olha. Gente, que postres, que sobremesas mais deliciosas. Maravilhoso, né? Tem até uma florzinha. Será que é comestível? É comestível, né? Pimenta. Ai, que legal. Olha, vamos a comer agora. Tá maravilhoso. Vai comer. Bye. Gente, olha o que eu descobri. É o clássico petit gâteau. Olha só. Tá quentinho o bolinho, só que é um bolo bem maior que o petit gâteau que a gente costuma comer aí no Brasil, tradicional. Com uma bola de sorvete de baunilha. E olha só. Tem um recheio dentro de chocolate quente. Nossa, maravilhoso, maravilhoso. Maravilhoso. Oi, gente. Gente, acabamos de comer petit gâteau. Na realidade, não é o petit gâteau. Como é que era o nome? Esqueci o nome. Pensa o cardápio do nome. Esqueci o nome do, do postre de chocolate. Mas enfim, petit gâteau agora, né? Gente, muito bom. É a primeira vez que eu como um postre assim, parecido ao petit gâteau. E realmente tem o sabor assim do petit gâteau que eu comia no Brasil. É muito parecido assim. A parte crocante de cima, né? Uma camadinha mais crocante. E calientito, né? Quente com um creme de chocolate por dentro. Muito bom. E é isso, gente. A gente vai sair agora pra caminhar. Olha quanto que ficou pra comer nesse restaurante. 918 pesos. Tá? Uau. Muito caro. Uau. Del Pastore, a pizza. Minestrone de pasta. Tiramisu. Tierno de chocolate foi o petit gâteau que eu comi. Copa Solia, que é a copa de vinho. A Coca Light, 38 pesos. O minestrone, que foi o, a sopa, 170. E o vinho foi 135, um copo. Uau. Uau. A pizza, 255. E é isso, gente. Meu celular tá descarregando, mas eu consigo ainda fazer esse vídeo pra mostrar pra vocês. Tá bom? Um restaurante assim não custa muito barato. Mas é isso. Bye! Quem vai pagar a conta agora? Eu. A conta geralmente vem aí nessa carteira. Tá? Aí o Omar coloca o cartão ou o dinheiro, enfim. E dentro também vem essas pastilinhas, ó. Tem dois pacotinhos de pastilinhas. É menta, né? São mentas. Eles dão. E é isso. Meu celular ainda não descarregou totalmente, mas dá pra fazer um vídeo aí de uns 30 segundos pra vocês. E é isso. Aí o garçom vem e pega, faz o pagamento. E é isso.
enfermo la crianza. Está doente. La crianza está intentando curar. ¡No venga vómito! ¡En las cuatro esquinas están los señores! ¡Ellos se van a reunir! ¡Van a reír! ¡Van a estar contentos! ¡Ánimo del abuelo! La crianza no se sienta mal. Canadá, Inglaterra. Qual é a sua bandeira? Irlanda, Holanda? Espanha. Espanha? Homem-Aranha, Angry Birds. Sim!
senhor com o filho dele. Ai, que tido. Gente, minha bateria tá no limite, tá? Eu tô gravando aqui, eu nem sei se vai acabar no meio do vídeo, mas depois a gente ter caminhado um montão, tirado um monte de fotos, eu comprado essa bandeirinha aqui linda, a gente resolveu vir tomar um café num restaurantezinho assim, bem bonitinho, ó, bem chiquezinho, muito legal. Vou mostrar pra vocês na frente dele aqui. E aí a gente veio tomar um café, a gente saiu daquele restaurante lá, caminhou um pouco na praça, tirou umas fotos, comprou essa bandeira e veio pra cá. E vou mostrar pra vocês um pouco do restaurante. A gente veio tomar um café, tá? É uma daquelas cafeterias que fica bem assim, ó, mesmo, essa parte aqui mesmo onde eu tô sentada, ó, fica bem na rua, só que eles colocam as madeiras, assim, umas mesas, uma tenda com luzes, fica bem legal. Aí a frente do restaurante é essa aqui, ó. Bem chiquezinho, bem legalzinho, bem retrô. É um restaurante português. E bem legal mesmo. Bem chiquezinho. Tem umas florezinhas aqui, ó. Do lado. Bem legal. Eles decoram bem assim, sabe? São bem atenciosos mesmo. Atendem. É igual eu falei pra vocês sobre outro restaurante. Os garçons são bem atenciosos, tá, gente? E é isso. A gente veio no restaurante tomar um café, mas a intenção mesmo, a pretensão, era ir no banheiro. Foi com essa intenção que a gente veio. O rapaz vai servir pra gente o café. E, gente, eles trouxeram café. Esse aqui é um café latte, tá? Que é um café com leite. E eu já até coloquei Splenda, né? Que é um tipo uma stevia, tá? Que eu sempre peço. E aquele ali, o café expresso que o Omar pediu também, tá bom? E aí eles colocam, já deixa o prato, tudo servido, né? Toda a mesa bem arrumadinha. E é isso, agora eu vou tomar meu café, o Omar foi no banheiro, ali dentro, e até agora não saiu, então vou ficar esperando ele. É isso, gente, vou tomar meu cafezinho aqui e depois a gente vai dar mais um passeiozinho, caminhar um pouco mais, tá bom? Você vê, ele tá pulando. Ele já foi pra outra árvore. Ele tá descendo. Ali. Lá ele. Ali. Um esquilo. Ai, que hermosito. Ele está me mirando. Está mirando vocês. Olá. Sou um esquilo. Estou comendo. Arriba de mi árbol. Que bonitinho.